Alô? Alô? Bom dia. Bem-vindo a bordo. Vou me apresentar. Sou o Dr. Henrique Ferrari. Kik, como preferem os meus pacientes. Você está aí? Alô? Alô? Muito bem. Sou o dono desse carro. Já fui roubado 28 vezes na vida. Parece mentira, mas fazendo as contas foram 28. Com a sua de hoje, 29. Me deixa sair! Deixa eu falar. Nós vamos ter muito tempo para conversar. Você está dentro do meu 4x4. Ele tem um alarme conectado ao meu celular e eu posso trancar todas as portas com ele. Ele é todo blindado. Não vai andar, porque a tração está travada. Sistema de bloqueio. Os vidros são blindados e polarizados, inclusive o para-brisa dianteiro. A única coisa que não é blindada é o tanque de gasolina. Tem capacidade de 120 litros e está cheio. Ele é uma bomba em potencial. Caso você faça alguma loucura, sabe o que vai acontecer? Bum! Eu sou viúvo. Nasci em Quilmes há 60 anos. Tive uma infância normal, como qualquer criança de classe média dos meus tempos. As portas das casas ficavam destrancadas. A gente hoje tem saudade de viver como há 50 anos. O que você faria se pegasse o seu filho roubando? Não sei. Resposta errada. Eu tô com sede. Você tá me ouvindo? Olá! Eu vou te denunciar, desgraçado. Eu tô morrendo de calor aqui dentro. Eu quero água! Eu juro que quando eu sair, eu te mato, desgraçado. Eu te mato, hein? Você e a sua família inteira! Me tira daqui! Thank you.
Aqui! Ei! Ei! Aqui! Oi! Oi! Ei! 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 Ei, aqui! Seu guarda! Vai. Pode ir. Boa sorte. De câmbio.